YouTube, boa tarde, sou eu aqui, Arquimedes de Caratinga, o Kiki, o doutor Ayata, meio barbudo, meio apaixonado, tá bom? Mas é uma sexta-feira aí, final de agosto, preparando para daqui a pouco, se puder, dar uma repousada que a dor na coluna tá pegando pesado, tá bom? Mas vim aqui para postar prazerosamente esse vídeo aí, que eu decidi compartilhar com todo mundo do canal. Eu ia fazer só pro grupo ACZ 4.5 aqui de Caratinga, mas eu decidi compartilhar com todos vocês, que é a apresentação de um alvo e de um cenário que servirá para mais uma modalidade de competição do grupo ACZ 4.5 aqui de Caratinga, tá? A gente resolveu aqui se empenhar mais no tiro, esse lado lúdico, prazeroso do tiro. E a gente já faz aqui o torneio de carabina mista, que é um torneio onde você atira no papel a 10 metros, 10 disparos nele, em 20 silhuetas metálicas e em 3 giz. E depois a gente ainda atira na pomba da fortuna. Quem conseguir derrubar a pomba da fortuna ganha R$30, o valor tá nesse por enquanto, tá bom? Temos também agora já o torneio Rei do Gatilho, onde existem 5 alvos. O atirador que conseguir acertar os 5 no menor tempo abaixo de 1 minuto é o Rei do Gatilho. A prova começa com a arma na bancada desmuniciada, munição de um lado, arma do outro. A gente dá o comando, começar! O atirador tem que bascular, municiar e a 12 metros derrubar os alvos antes que a portinhola feche e declare então que passou 1 minuto. E nós tivemos um atirador aqui que foi Edmar, que conseguiu fazer em 42 segundos, com total sucesso. Um negócio extraordinário, parabéns Edmar, Edmar Pernambuco que a gente chama. Então temos o misto, o rei do gatilho que a gente faz. Teremos agora, dia 29 do mês que vem, nosso primeiro campeonato Field Target, tá, que a gente vai fazer. Eu vou fazer antes deles um vídeo mostrando para vocês o material e falando um pouquinho sobre isso. E hoje eu apresento para todos vocês aqui mais um campeonato que teremos, que será o Sniper de Caratinga, tá? Que eu acho que vai ser uma prova também muito divertida, muito bacana, com 7 desafios diferentes, para ver quem é o Sniper de Caratinga. Toda a prova simula uma situação de ação de um Sniper. E o que segue aí de agora para frente é para vocês entenderem, tá, a dinâmica da prova, que eu vou ver depois com o grupo ACZ para a gente marcar quando será a primeira dela, mas o material está pronto, isso aí é o importante. Dá uma olhadinha aí, eu acredito que aqueles que amam o tiro vão gostar, tá? Pessoal, como vocês podem ver aí, este é o cenário no qual se dará a prova, a competição de O Sniper de Caratinga, onde nós vamos simular um ataque bem sucedido a uma residência com 6 compartimentos, onde alvos devem ser atingidos e alvos preservados, mais um ataque a um veículo em fuga com um refém. Os reféns estão pintados de cor laranja e os elementos que devem ser atingidos em cor preta. Os laranjas, se atingidos, não deitam, não tombam. Porém, os alvos em preto, que são os bandidos, se o atirador acertar, eles deitarão, tombarão, acusando o acerto do atirador, do sniper. Como vocês veem, o alvo simula desde só tronco e cabeça, dá para ver na janela inferior direita e na janela superior esquerda, que é a metade da largura da janela superior direita, alvos onde só tem o tronco e a cabeça. Você vê na porta um alvo lá servindo de refém laranja e atrás dele o alvo que deve ser atingido, do qual você só tem uma parte do corpo visível ao atirador. Na janela superior, em cima da porta, você tem uma criança e um servindo de refém para o marginal que está atrás dela. Na janela superior direita,
a silhueta de meio corpo de um refém com um meliante atrás dele. E na janela inferior esquerda, a silhueta, meia silhueta da cabeça e do tronco de um marginal. E no carro, apenas as cabeças, sendo que o que está atrás é o refém e o que está em preto na frente é o marginal que deve ser abatida. Os alvos serão acertados na seguinte proporção. Primeiro, os que não têm refém. Então eu vou até lá para vocês verem como vai funcionar. O primeiro disparo na sequência será nesse alvo, cabeça e ombro. Uma vez acertado, ele vai deitar. O segundo alvo, numa dificuldade já maior, porque a janela tem a metade do tamanho desse, será essa janela superior da direita, na qual também, sendo atingido, o alvo deitará. Então vai para o próximo alvo sem refém, que é a meia silhueta da janela inferior da esquerda de vocês aí, que também é acertado pelo atirador, o alvo vai tombar. Então nós vamos para os alvos com refém. A prioridade é sempre pelas crianças e mulheres. Então o primeiro alvo a ser atingido é esse que tem a criança como refém. Uma vez que ele for atingido, ele deita. O segundo alvo, também com um refém, vai ser o que está aqui do lado dele, essa meia silhueta, que também atingido, vai deitar. E o último alvo a ser atingido, no caso da casa, é esse da porta, que é um dos mais fáceis, deixamos para o final, que atingido o marginal, ele deita também. Então, partir-se-á para a simulação do carro em fuga. Esse aqui é um refém e esse aqui o marginal. Então, ele deve acertar apenas o marginal. Vamos ver aqui, ó, quando acerta, ele deita. Feito isto, o atirador poderá declarar o ambiente limpo e o êxito total. Por quê? Porque todos os marginais foram atingidos e nenhum refém foi atingido, todos foram preservados. Então, em 7 disparos, 4 são com reféns e outros simulando apenas parte do corpo em ambientes estreitados ou não. Ganha o sniper que conseguir concluir a prova com total êxito. Só a título de curiosidade, mostrar para vocês como os alvos foram feitos. Aqui está a casa, que é feita numa chapa inteiriça. Tá? Eu usei aquela chapa que eles usam para fazer escada de aço, porque ela suporta melhor os impactos. Então a casa foi feita com uma chapa de 60 por 45. O carro também com a mesma chapa. E todos os alvos ou reféns também com a mesma chapa. Por quê? Porque aí atira carabinas de potência até 42 joules. O sistema aqui atrás é simples, dá para vocês verem aí, tá? Onde foram feitas rampas que apoiam, na qual se apoiam reféns e se apoiam também os alvos que devem ser atingidos. Todos com suporte de dobradiça, que uma vez atingido, tá, permite ao alvo fazer então o tombamento. Os que não vão tombar, eu apoiei aqui, ó, reforcei com uma chapa para aguentar o impacto e não deitar. Aqui atrás com um vergalhão também para reforçar, aguentar o impacto e não tombar, tá? Esse aqui também, vocês veem que tem um reforço. Então suporta a pancada caso o sniper erre. E o carro, o mesmo processo. Dá para vocês verem aí o motorista montado numa chapa auxiliar que deixa ele deitar e o refém não. É um alvo simples, mas que permite realmente aferir quem tem condições de atuar como sniper aqui em Caratinga, tá bom? Pessoal do Grupo ACZ e amigos do canal, é isso aí. É viver esse prazer, esse esporte. Hoje, por exemplo, para mim tá difícil andar, tá complicado, ontem, anteontem. É um esporte que eu posso praticar. Viver o prazer que ele dá, e inovando e criando
né? Porque é tão gostoso juntar os amigos e poder ter um torneiozinho. Independente se você ganhou ou não ganhou, que o Grupo ACZ não está buscando pôr ninguém lá em cima nem aqui embaixo. Existe um critério de pontuação, que é um campeonatozinho. Mas é juntar os amigos e divertir. E isso, com certeza, o Grupo ACZ tem conseguido. É um grupo hoje estruturado, coeso, de amigos. Estamos, desde que ele foi fundado esse ano até agora, sem nenhum aborrecimento. E se Deus ajudar, assim continuaremos, né? Vamos esperar então, vamos preparando aí os atiradores, as armas aí, preparando tiro de sniper, e o torneio eu trago para vocês, quando acontecer, coloco aí, tá no canal. Valeu pessoal, brigadão, gostou, dá um joinha, tchau, tchau.